A reunião foi realizada no Largo da Liberdade. Participaram representantes de vários segmentos, Ministério Público e profissionais da Vigilância Sanitária e Epidemiológica. Entre os assuntos abordados, a preocupação com o desrespeito às medidas de segurança. Nós estamos vendo que os casos estão aumentando. Estamos vendo países proibindo a entrada de brasileiros. A Covid está aí. A mutação do vírus está sendo maior. É hora de todos nós se conscientizarmos que nós temos a morte na frente sem saber onde ela está. Então temos que ter o devido cuidado. A máscara, o álcool gel, o distanciamento. E uma coisa eu peço de coração a todo mundo. Vamos procurar não fazer festas. Vamos respeitar. Vamos passar essa pandemia rápido para nós dar aquele abraço que nós queremos, aquele beijo que nós queremos às pessoas que nós amamos. O prefeito também falou sobre o acompanhamento realizado pela Secretaria Municipal de Saúde aos pacientes positivados para a Covid-19. Quem desrespeitar o isolamento será penalizado. A gente está monitorando as pessoas que estão hoje com Covid na sua casa. E ontem nós não encontramos uma pessoa que estava com Covid. Essa pessoa vai ser multada, vai ser levada para a promotoria pública e as consequências é gravíssima essa pessoa. Nos últimos dias, o número de crianças positivadas para a doença aumentou. A secretária municipal de saúde, Lilian Brandalize, falou sobre a importância das medidas de segurança com as crianças também. Nós precisamos usar máscara nas crianças. É difícil? É, a gente, né, quem é mãe sabe que é. Mas mesmo, então não leve a criança, nem evite de expor a criança em aglomerações, evite. Então deixe em casa, enfim, né, mas a gente precisa, eu estou fazendo um alerta, né, um alerta para que a gente não tenha isso, esse problema mais à frente.